We called it the Traveler, and its arrival changed us forever. Eyes up, Guardian. You must push back the darkness. Guardians are fighting on Earth and beyond. Join them. Six of us went down into the pit. In the end, they all bowed before me. We have slain his brood. We have murdered his son. And now the Taken King comes for us all. We thought we were indestructible. We should have been there. Any last words? I'm coming home, Ace. So, this is to be a reckoning. For our collapse, our coming back. We've been waiting. We are your salvation. The line between light and dark is so very thin. You're on. A side should always be taken. Even if it's the wrong side. Guerra na lua. Construíram uma fortaleza lunar de onde lançaram o ataque. Um palco para o anúncio do revival. Você escalou aquela cidade escarlate e a colmeia reagiu. Você pôs a guerra. Só que achamos mais do que a colmeia na lua. A escuridão entrou em contato. Nossa única opção é responder.
Fala galera, bem-vindos com mais um vídeo, estamos aqui de volta com vocês com mais um Destiny 2. E vocês estão vendo aí, o negócio já está alucinante. O dia que mais temíamos finalmente chegou. A treva se faz presente. Precisamos de tropas terrestres em Io. Reconhecimento, tem uma pirâmide. Ela já desativou o Rasputin. Eu confiaria na experiência da Ares, mas não conseguimos contatá-la. Sabemos o que isso significa. Ares é a nossa melhor opção para entender o que estamos enfrentando. Preciso dela na torre. Ela é um trunfo muito valioso para... Encontre a Guardião. Traga-a para casa. Tá. Vocês estão vendo aí. A gente tem novas vozes aí. Uma guardiã sem fantasma. Como deve ser a sensação? Vazia. Artificial. Quando olho para aquela nave. Ares, tá ouvindo? Ares? Nada. Zavala, responda. Algum sinal? Meus sinais estão sendo bloqueados. Não consigo nem chamar o Pardal. O que você está vendo? A pirâmide. Ela é opressora. Parece uma tempestade se formando. Então haja rápido e saia depressa. Entendido. Tá, beleza. Vocês estão vendo aí? Estamos aqui em Io. Né? Aqui é aquele local que a gente vai, né, para iniciar no Oásis Perdido, para iniciar a Jornada da Sussurro Vermicular, certo? Vocês estão vendo aqui o fundo do cenário, estamos de volta com uma pirâmide. Deixa eu falar uma coisa aqui com vocês. Eu tive muito, para começo de conversa, eu tive muito receio de fazer isso aqui. De começar a trazer esse material para vocês. Por quê? Quem me acompanha viu que eu parei de trazer conteúdo porque não tinha novidade, não estava sendo trago novidade pro canal. Não tinha conteúdo o jogo. Eu espero que pelo menos tenha alguma coisa aqui pra gente trazer. Eu trouxe um pouco da história, eu trouxe um pouco das coisas, só que os eventos públicos eu não trouxe. Teve o evento do Rasputin. Né, com a destruição do Toro Poderoso. Foi feito um evento ao vivo, eu não trouxe, certo? E eu vou tentar com isso daqui, a gente vamos ver se a gente consegue trazer alguma coisa que interesse mais aqui pra gente, tá? A Band, antes, quando lançou isso daqui, lançou... Eu vou ver se eu consigo botar o vídeo... Se não, vocês não viram o vídeo no início, eu vou tentar botar no início. Eles trouxeram de volta... A Estranha, né? Estão com o Derivante, a Ares. Vocês viram aí agora, o Zavala tá com um novo dublador. Não é um dublador que normalmente a gente tem. Tá? Já mudaram a voz do dublador. Já tá tendo uma comoção, né, na comunidade brasileira de Destiny do Brasil, que eles querem de volta Marco Navarro, que é o dublador do Derivante, mas eu acho que não... Se é pra trazer só um, traz todo mundo de volta. Tá? Se o cara falecer, beleza. Realmente não tem como trazer, mas no caso, igual o Marco Navarro, igual o Derivante. Traz o cara de volta, que ele traz um toque pessoal na narrativa, na dublagem, né, original. Já tá acostumado, já faz... Não sei por que eles não quiseram. Não olhei nenhum vídeo explicando nada. Não me interessa também. Né? É tipo assim, pô, a comunidade tá pedindo? Atende a comunidade, não custa. Né? Eu acho que o Zavala, mesma coisa, também deveria fazer, né, isso aqui. Deveria trazer, né, deveria trazer também essa situação. Entendeu? Então... esperar pra ver. O que mais que eu posso falar? Meu nível tá muito baixo. Vocês vão ver aí daqui a pouco.
Tô com muita quest pra fazer. Tem muita quest pra ser liberada. Tá? Não vou mentir. Tem coisa pra caramba aqui pra gente terminar de fazer. Tem muita coisa que eu quero trazer pra vocês. Tá, isso aqui a gente não tem muito o que fazer, não. Toca da Espinha. É o evento que a gente tem ativo. Poder recomendar 990. 990. A interferência. Tá, ele recomenda 800. Beleza, já estamos já mais ou menos no na situação. Eu tô frito. Eu, sinceramente, eu tô frito. Vou falar outra coisa. Mas é isso mesmo que a maior parte do pessoal pensou. Eu continuo jogando Destiny. Eu tô continuando jogando Destiny no PC. De repente eu devo migrar de volta pro PS4. Não sei, não vou decidir. Eu vou tentar ver aí se eu consigo trazer aí algumas coisas. Voltei a jogar sozinho. Não tenho mais time pra jogar. Tá? Isso aí é uma coisa que me corta um bocado assim. Vontade de manter aqui de PC. Não sei. Não tem nada a dizer, não sei. Eu fiquei sabendo. Eu vou tentar botar isso aqui nos próximos dias, mas já vou avisando. Eu já andei vendo. Já andaram comentando comigo. A gente vai ter uma grande atualização agora no dia 22 de junho. Entendeu? Se eu conseguir trazer esse vídeo, se eu começar a trazer esses vídeos aqui do Destiny antes disso, eu vou tentar trazer conteúdo pra vocês até o dia 22. Provavelmente o dia 22 eu vou trazer uma live. Eu vou tentar abrir uma live aqui no YouTube, no Facebook, no, não sei aonde. Tá, dia 22 é a segunda-feira. Provavelmente eu devo tirar o horário de 9h30 vídeo, se até lá eu conseguir. Então, eu devo fazer o vídeo, independente de que vídeo que seja, eu devo abrir às 9h30 uma live com vídeo mostrando pra vocês a bagunça que vai ser dia 22, porque provavelmente vai ter atualização, a gente vai ter uma surpresa aí, que já estão avisando que a comunidade vai perder conteúdo. Por quê? Normalmente são, né, o Destiny 1 nós trouxemos 3, né, tem alguma coisa ali. O Destiny 1 teve 3 anos de conteúdo. Na verdade, o que acontece? Eu vou tentar trazer pra vocês desse início, né, no início aqui, como eu disse, eu vou tentar trazer um vídeo pra vocês. E esse vídeo, ele vai mostrar pra vocês um resumo do que aconteceu. Ou eu tô fraco demais pra isso daqui? Isso aqui não existia, tá? Esse globo não... Isso aqui é um olho. Ah lá, e tá me acompanhando. Quer dizer, isso aqui não existia antes. Seja lá o que for, tá ligado, tá diretamente ligado com a pirâmide. Como é tipo assim, como se eles estivessem vigiando a gente. Tá. Vamos descer lá. Vamos continuar a missão. Provavelmente eu tô frito porque eu não vou conseguir passar disso daqui de jeito, de maneira nenhuma agora nesse início. Mas vamos tentar.
Cara, é muito. Ou eu vou ganhar armamento aqui. Não. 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 Você trouxe armas. Não vai precisar delas. Oferecemos apenas a verdade. Nós vamos. Tá, esse não. Esse é o. Alguma coisa nos tirou do fez. O que está acontecendo? Que lugar é este? Savatum. Corte de Savatum. Tá, agora a gente. Agora eu tô de volta com. Agora a gente pode voltar aqui. Voltamos para Io, perto do berço. Eu estou detectando alguns traços da Ares. Vamos indo. A Ares, ela tinha. Aqui embaixo está abarrotado de comunicações estranhas. Não sei se consigo. É você, guardião. Precisamos de você de volta na torre. Zavala nos enviou. É claro. Estou indo para o berço. Ele me chama. O quê? A colmeia está enlouquecida. Acalme-se. Zavala, você ouviu isso? Essa interferência. Não consigo triangular a origem. Vá em frente. Talvez o sinal melhore mais adiante. Cara, dá vontade até de morrer só pra saber qual nível que eles vão me pedir. Como recomendado. Beleza. Cara, é tipo assim. Aí começou. Porque toda temporada, quando começa, a gente começa com uma primeira missão e vem logo de cara a uma nova roupagem, vamos botar assim. Novas vestimentas, uma outra arma exótica, né? Essa Tommy Gun é a que me veio na temporada anterior. Eu quase não usei. Guardião, sua ajuda seria muito bem-vinda. Existem forças atuando aqui que não entendo completamente. A colmeia. Temos que andar.
Morre. Perdeu um pouco de... Que a gente meio que tá... Eu não sabia que Savatum... Tinha uma corte por aqui. Tem alguém aí? Pérez, fala conosco. Diz alguma coisa. Ao berço. Por favor. O que é aquilo? Eita, ah tá, dando 750, beleza. Tá doido, cara. É bom que não tem reinício. Voltamos à corte de Savatum. Alguma coisa nos puxou de volta. Não nos deixa falar com eles. Tá, isso aqui é a lua. Olha. Ah, o mundo ascendente. Savatum é a irmã de Oryx.
Toma! E manda ele pra baixo. Cara, parte disso daqui parece encouraçado. Acertamos. Eles são muitos. Já chega! E salvo por Ares. Isso aqui até parece uma árvore. Você se feriu. Não é nada. Mas isso... isso é alguma coisa. Uma árvore de asas de prata. Cresceu no último lugar que o viajante tocou antes de deixar este mundo. A treva foi atraída até aqui, como a colmeia é atraída pela treva. Esses meus olhos... as coisas que eles viram... O que foi aquilo? Tem alguma coisa que não nos quer aqui. É a treva. Não. Mas ela é da treva. Tem que ser você dessa vez. Semente de asa de prata, beleza. Estamos ouvindo, Zavala. Você a encontrou? A semente atravessa a interferência. Ares. Zavala. Apresentem-se a mim na torre. Nossas transmissões podem estar comprometidas. Não vamos deixá-lo esperando, Guardião. É, isso aqui é que eu tinha. Por isso que nas cutscenes aparece a Ares mancando. É por causa daqui. Desse momento. Cara, é um início legal. O que você encontrou? Ela me encontrou. A treva entrou em contato. Mas algo está interferindo. As mensagens dela estão sendo alteradas. Alteradas? Pela irmã bruxa do rei dos possuídos, Oryx. Savatun. Sua obsessão dá poder a ela. Não.
Ela se alimenta de negação, ignorância. O guardião conseguiu descobrir um jeito de burlá-la. Uma semente de asas de prata. Eris. Se a treva entrou em contato, temos que responder. Eu não vou autorizar isso. De nada adianta sanções. Já começou. Eu vou voltar para Ayo. Se nós não descobrirmos o que a treva deseja, nós vamos acabar tendo que lidar com o segundo colapso. Talvez seja isso que Savathun queira. Por favor, não. Me deixe ir, Zavala. Onde estávamos? De acordo com a análise espectral, a pirâmide, sua propulsão, a energia que ela manipula é... Não vejo nave nenhuma. Só vejo um ser de natureza paracausal. Como viajante? Os registros da Era Dourada confirmam. No primeiro dia, o céu foi tomado pela treva. No segundo, o viajante caiu. Ajude Eris onde for possível. Mas prepare-se para lidar com a frota inimiga quando ela chegar. Precisamos de você, guardião. Cara, é muito escroto isso daqui. Tipo assim, que eu digo que é escroto, não é o... Primeiro que é exatamente a mudança que você tem da voz do Zavala. Do início, né, do Destiny 1, da Guerra Vermelha, até agora, né, e exatamente o agora nessa, de ter mudado o dublador. Tipo assim, beleza, se tivesse mudado do no Destiny 3, se tivessem mudado os dubladores, acharia justificável, acharia tudo legal. Ah, pô, cara, tá pra começar um ano... Eles vão começar um ano 4. E anunciaram ano 4, ano 5 e ano 6. Né, já disseram, Destiny 3 2022. Casuado. Começou, né, a temporada das aparições, beleza. É, a gente só vai ver essa conclusão desse capítulo, né, dos viajantes, pelo que eles falaram, só em 2022, se eles não jogarem isso pro Destiny 3. Isso eu acho errado. Eu acho que é tipo assim, tá, eles estão pegando muita coisa que ficou sem explicação no 1, explicaram agora. Isso, eu acho que ele quer fazer um jogo legal, bota começo, meio e fim. Começou um negócio assim, meio sem pés e cabeça, beleza, mas explica durante o decorrer do jogo. Não fica fazendo essa palhaçada de temporada só pra ganhar. Eu acho... Isso foi uma das coisas que me fez parar de jogar o Destiny. Me fez voltar lá pro Destiny 1. O Destiny 1, se eu quiser jogar da... No Destiny 1 a gente parou no nível 40. 300, 400 de poder. Beleza. Eu não consigo evoluir mais meu personagem porque eu não tenho... Né, eu não tô fazendo mais nada lá pra crescer. Mas é tipo assim... Eu deletei meu caçador, fiz um outro arcano... Comecei a fazer do zero, joguei do zero até virar nível 40 de novo, da primeira à última missão, do início ao fim. E cara, se eu tiver que deletar o personagem, fazer tudo de novo, eu vou deletar o personagem, vou fazer tudo de novo, porque é, ao contrário desse aqui, dá gosto de continuar jogando aquilo lá. Aqui, não tá dando, porque já tá ficando maçante. Você tem 550 milhões de atividades e não dá continuidade. Você tem uma meia dúzia de atividades que depois você tem que ficar repetindo 50, 60 vezes a mesma atividade para poder evoluir. O Destiny 1 você não tinha isso, né? Você tinha todas as atividades lá para você refazer, para você
Aqui você não tem, aqui é, é meia dúzia de, são as mesmas atividades. Se quando muda, muda uma outra coisa. Beleza. É... vamos ver aqui o que está dizendo aqui a temporada das aparições. É, eu vou fazer um vídeo reclamando só específico disso aqui com tudo. Conteúdo, vocês vão ver. Eu vou jogar, eu vou trazer conteúdo, eu vou fazer tudo que eu tenho que fazer, mas eu vou continuar reclamando dessa bosta. É, vocês vão ver ainda. Vamos lá, temporada das aparições. O velho oponente da luz se revela com a chegada da treva no nosso sistema. Trabalhe com Alice Morn e o derivante para compreender a nova ameaça e responda ao chamado de Zavala para defender o sistema dessa força misteriosa. Com essa nova masmorra, profecia, grátis para todos os jogadores. Isso aqui inclui... essa nova masmorra está vindo inclusive para os novos, para quem está vindo para o New Light, para quem não está comprando os passos de temporada, está jogando de graça. Beleza. Lute contra os inimigos do Garra Treva no novo evento público contato. É o que a gente viu lá, só que eu preciso evoluir mais. A gente tem que dar um salto no personagem para poder ganhar aí. A nova armadura deve vir com um novo nível aí, já mínimo, já deve vir dentro de 990. Use o remodulador prismático para focar em engrama umbral e escolher suas recompensas. Tá, isso aqui não vou entender o que é. Retire os inimigos do berço toda semana para descobrir mensagens da treva. Tá, isso aqui é tipo como se fosse tipo Tá, vai ser uma atividade semanal e a gente vai ter que vai liberar parte da história do lore do Destiny. É legal pra ter, mas toda semana entrar pra você pegar um lore pra você é uma coisa que eu acho pra ver a história, não acho, já não acho tão legal. Ganha as armas exóticas e auxilia os membros da vanguarda presos durante a invasão. Tá, eu sei que tem exóticas antigas. Teve muita mudança com relação ao esquema das exóticas. Depois, daqui a pouco eu vou abrir o personagem pra gente poder dar uma olhada. É, ganho com recursos exclusivos do passe de temporada. Tá, como eu tenho passe de temporada, como eu comprei a temporada inteira, então eu venho com todos os três passes. Esse é o último passe que me vem do pacote. Até setembro eu tenho que comprar um novo, pra gente poder ter direito a continuar a jogar as próximas temporadas. Não sei se eu vou fazer. Provavelmente eu devo fazer sim, porque Destiny me é interessante. Tá. Tamo aqui com a nossa Johnny Boy. Deixa eu dar uma olhada aqui. A gente teve... vocês estão vendo aí, o meu mínimo tá 960. Meu personagem tá com a roupa da última temporada, certo? O artefato sazonal a gente ainda não abriu e eu não terminei vou ser sincero, cara, a temporada anterior eu estava no nível 3, pra ver o quanto que eu joguei na temporada anterior, tá? 970. Ó, 968. Tá vendo isso aqui que eu tô falando, tá vendo? Bota de 7 mil. Tá, entendi. Ó, isso aqui. Tá. É, beleza. Aqui já dá pra gente ver bastante exemplo. É... bota de serafim. A partir do momento que eu aperto aqui o L, no caso aqui o LT, que é o meu controle do Xbox, o L2 no controle do PS4, ele me abre essa segunda tela aqui, que é o poder atual, que é o poder da bota, que é o 960. Aí vem dois limites. O limite de poder que eu posso infundir na peça é 1310. Que é o que eles botaram agora. Agora a gente tem um limite
por temporada, por ano, né? Ano temporada, vamos botar assim. Embaixo é o limite de poder sazonal, até o máximo que eu posso conseguir nessa temporada. Tá? Então, das botas, a gente vai poder conseguir até 1060 nessa temporada, mas no total, com todas a, passando todas as temporadas, até 1310. Pra ser sincero, eu acho isso uma bosta. A partir dessa temporada, a gente vai ter, né, a gente tem as armaduras, os armamentos e as peças de armas das temporadas anteriores, um limite de poder que vai terminar nessa temporada. O limite de poder, então, caso é a Primus Fantasma, que é a arma que eu mais gosto de usar, que eu uso desde a primeira, desde que eu ganhei a primeira vez nela, fazendo o Leviathan. Agora eu vou ter um limite de 1060 de poder. Então, quer dizer, eu posso subir mais 100 pontos de poder e não posso mais usar esse fuzil nas próximas temporadas. Se eu quiser usar ele, é 1060 de poder o máximo que eu posso infundir nele. Monte Carlo, mesma coisa. A Rosa, que eu ainda não completei, né? Eu não botei ela como exótica. Mesma coisa, só 1060. Regime Surus, 1060. Tá vendo? Toda, quase. Repetidor Pluma de Aço, que é da temporada passada, é 1260 também. As de Espada, cara, as de Espada que é do... A arma do Cage, né? No Renegado, o quanto que a gente ralou pra pegar essa arma aqui de volta, cara. 1060. Umas coisas assim que eu acho totalmente errado, cara. Garra Negra, a Ceifadora, que foi uma das últimas armas que eu peguei agora. 1060, essa aqui já é a arma da Shadowkeep, né? Veio junto com a Shadowkeep. Raposa de Duas Cadas também, é máximo 1060. O Garimpeiro que eu ganhei agora esses dias, peguei agora recentemente, né? Pela Twitch. Desculpa, já me deu branco. Foi uma arma que eles deram na Twitch, 1060. Senhor do Trovão. A arma que a gente pegou lá do início, lá que eu pego. Eu acho, tipo assim, uma das melhores de metralha do 1060. Cara, não... Estragaram. É a única coisa que eu posso dizer. Eles estragaram fazendo esses limites de poder. No 1, tem do ano 1. No ano 2, no ano 3, você não tinha isso. Mas as armas do ano 1, você tem limite de poder, mas você tem como pegar as armas de poder pro ano 2 e o ano 3. Que te libera até o 400 de poder. Essa maneira que estão fazendo, eu acho muito errado, cara. Pera aí, deixa eu... Jornada, fale com o Derivante. Isso aqui, provavelmente, isso aqui já é alguma coisa que tem a ver com, né, temporada. Isso aqui já vai ser pra gente pegar já a coisa da temporada, certo? Ó, temporada das aparições. A Praguejante. Eu já vi essa arma aqui. Tá, vamos reivindicar aqui primeiro. São as armas que a gente pode começar agora de cara, né? Que é exatamente, que vamos dar uma olhada. Praguejante, nossa, veio muito baixo nível, cara. Vamos modificar aqui. Tá, aqui eu já começo já. Vou
Já começa a infundir. Essa temporada me dá o máximo de 1300. Beleza. O que a gente tem aqui? Já posso começar a infundir. Tá, aumentar a força. Tá, isso aqui daqui a pouco a gente libera, beleza. 960, 957. H limpeiro, daqui a pouco a gente vai. Daqui a pouco eu vou dar um. Depois a gente vai dar uma organizada nisso daqui, que a gente vai botar HNP 962, beleza. Aí, o uniforme até que é legal, hein? A roupa dessa temporada. Tá, vamos começar, vamos falar com o derivante. Vamos ver, eu quero ver como é que tá a voz do derivante agora. Vamos ver como é que vai ser. Deixar fagulhas por aí, traz pra mim. O chefão azul falou que você vinha. Me ofereceu um serviço inventado. Captar os sinais da pirâmide. Manter a treva contida. Disse que era compulsório. Não ligo de fazer uma caridade ou outra, mas esse negócio de contenção é que nem prender o fôlego. Tem que soltar de tempos em tempos. A pirâmide tá se mexendo. A Pó de Lua acha que a gente pode pegar a treva e usar pra carregar a semente. Talvez dê pra superar a interferência chata do berço. Talvez dê pra descobrir o que a Savatum não quer que a gente descubra. Que bom também, porque aqui tá uma loucura. Olha ao redor. Cabais, decaídos... Um monte de tipinho desagradável querendo uma fatia do bolo. Os idiotas não veem que a gente tá encurralado. Todo mundo apostando em você. Sem pressão. Tá, Derivante sorri quando você entra, mas é bem possível que ele já estivesse sorrindo. Quando a coisa aperta, todo mundo vem correndo pro velho Derivante. Ela dá uma risada rascante. Eles mencionou sua situação. Disse que você estava precisando de um pouquinho de orientação. Um pulso firme. Dá de ombros. Acho que eu dou pro gasto, né? Nem preciso te dizer que sua semente é especial à beça. Leve ela para algum lugar onde as pirâmides estejam substituindo o chão honesto de terra por coisas que elas acham mais bonitas. Eu montei um banco bem generoso para ajudar. Ele dá uma piscadela. Aposto que vocês têm um belo futuro à frente. É. Semente de para o poder da maré voraz. Tá. Uma contato. Oásis perdido em Io. Fizeram contato no Oásis perdido em Io. Use os aparatos do derivante para colher a treva... Com certo efeito, ao repelir as forças de Savatum. Tá. Ei, se anima, campeão. Volta com vida, irmão. Vamos ver se tem alguma coisa aqui na... Vamos dar um rolê geral aqui. Vamos ver aqui com a... Vamos ver o que que ainda... A gente... É tipo assim, desde que... Caiu o Todo-Poderoso, eu não dei um rolê em ninguém. Eu acredito que nossos produtos serão do seu agrado. Tá, não temos nada demais. Beleza.
Eu tenho que pegar uma forja dali e fazer a forja. Não sei se vai valer a pena a gente fazer a forja por causa do nível máximo. De repente, pra essa temporada ainda vá, ainda dê alguma, tipo assim, pra fazer armamento só se for pra guardar de lembrança, né? Tá, vamos ver a Cora. Sua luz não apagou. Nunca tem nada que... Cora nunca tem nada o que dizer. Impressionante. Sim. Hawthorne também não. Uma coisa que eu tenho que parar pra ver também é que eu tenho que... Teria que ir... No... Safira... Opa! Pera aí, Banshee... E deixa eu deixar o Banshee por último. Vamos pro Lord Shaxx primeiro. Desde que caiu o Todo Poderoso, eu não dei um rolê todo. Chama, guardião. Você vai atender ao chamado? Tá, não, meu filho, eu não quero nada com o Crisol. Na verdade, eu quero que o Crisol... Aqui, isso aqui foi resto do Todo Poderoso. Ele caiu, né, vamos botar assim, o vestígio bateu aqui, caiu e parou lá embaixo, lá. Aqui dá um... Todo mundo que verificar aqui esse ponto aqui vai pedir pra vasculhar ali e vai ganhar um emblema. Que bom, você está de volta. Que é o emblema que eu tô usando. Tá, ele não tem nada aqui pra falar, beleza. Vamos no Eververso. Tem sempre algo novo no Eververso. Moda exuberante, você recebe um pacote de... Com o bilhete de teste, está escrito: eu tenho algo para você, não precisa pagar nem nada. Espero que inspire a sua imaginação. Vamos ver o que nós temos no engrama. Uma nave bosta, por sinal, né? Vamos dar uma olhada aqui. Tensão Ilíaca. Acho que eu peguei uma nave parecida com essa daqui uma vez. Vamos nas coleções aqui. Equipamento, estilo, mods, armas, armadura, exótico, equipamento. Vamos começar com a nave. Ah lá, a última nave da primeira temporada que eu precisava aqui pegar. Aí é zoado. Ah, sim, esse aqui é o pardal que eu ganhei também na Twitch. Nós temos também o fantasminha que a gente ganhou na Twitch. Que é o fantasminha, porta-fantasma da Marreca. É bem simplesinho mesmo, parece os últimos porta-fantasmas do 1 que liberou. Bom, eu quero ver isso daqui primeiro. Bota fantasma do último bastião. Pô, cara, porta fantasma. Isso aqui é legal. Interesse legal, hein? Gostei. Nós afastamos a Legião Vermelha. Porta fantasma Adonis. O que eu. É tipo assim, uma coisa que eu achei mais interessante é exatamente isso. Eles estão fazendo os porta fantasmas diferentes. Mas o que eu acho que deveria manter é o olhozinho do fantasma. Como se fosse ele. Né? Ó, tá vendo? Imóvel. Eles estão deixando o olho do fantasma muito, né, meio que congelado agora. Estão fazendo os portas fantasmas diferentes, mas não estão. Não, tá vendo? Não, parece que perderam a vontade de fazer.
móvel, né? Ah, olha que legal. Se eu rodar pra cá, o negócio parece que gira com mais rapidez. Se eu botar pra cá, é como se ele tivesse parado. Quase, né? Nosso inventário tá cheio, então não tem pressa. Se eu achar a velocidade certa, dá pra fazer até ele gerar até bonitinho. Que é isso aqui? Porta fantasma canopo. Parece a terra e o viajante embaixo. Aí, legal isso aqui, hein? Gostei. Bonito também. Porta fantasma desperto. Tem algo que você quer? Olha, esse aqui é o tipo uma homenagem ao viajante. Pô, maneiro aí. Aí, achei legal. Isso aqui é legal. É mais legal pra ter. Vamos sair daqui então. E vamos pro último que nós. Que eu vou aqui antes de encerrar o vídeo aqui. Vamos pro Banshee. A pragueja. Cara, essa pragueja. Eu vou ser sincero, cara. A pragueja a gente vai ser. Eu já vi o pessoal fazendo Kalos com a praguejante. Cara, os seis com a praguejante. Normalmente essas exóticas novas que eles estão botando, eles botam sempre. É sempre um inferno, cara, com relação ao pessoal. Quando fizeram a jornada do Rei dos Ratos, todo mundo pegava o Rei dos Ratos. As seis Reis dos Ratos, na primeira rodada, matava o Kalos. A praguejante é a mesma coisa, não dá nem chance de sair do primeiro pódio. Já mata o Kalos de uma vez só. Último trabalho, algumas armas precisam terminar o que começaram há muito tempo atrás. Você só segue o bonde. Tá, roubo arriscado. Depois eu vou ver o que é isso daqui. Materiais, deixa eu tirar isso aqui daqui. A gente precisa de núcleo de aprimoramento, não tem mais núcleos de aprimoramento, então daqui a pouco a gente começa a receber núcleo de aprimoramento já pra poder voltar a o novo. Então, pera aí, deixa eu ver o que nós temos que fazer aqui. Jornadas. Nós temos que obter chaves de cofre para derrotar combatente com lança-granada primária ou especial. Tá. Leve a semente de prata para um local de uma invasão em Ion ou Titã e conclua o evento público de contato. Beleza. A gente vai começar a brincar com isso daqui. Isso aqui eu não vou. Eu vou parar de seguir esses daqui. E infelizmente esse daqui também eu vou acabar ficando pra trás. Ah, mas não vou pra Crisol, continua parado. Galera, eu vou ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Até a próxima com mais um vídeo. Valeu!